الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد. Fazendo uso das orientações de Allah Tabaraka wa Ta'ala, quando ele diz فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, conte para eles as narrativas, histórias verídicas, لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, para que eles possam meditar. E no outro versículo Allah Tabaraka wa Ta'ala diz وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. E nós contamos assim Muhammad e o seu povo sallallahu alaihi wasallam histórias dos mensageiros passados com o objetivo de مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ, para fortificar o seu coração, para fortificar o seu imã. Então, esse é o objetivo de nós contarmos as narrativas, que é para servirem de lição e fortificar o nosso imã. Então, fazendo uso destes versículos que nos orientam a contar histórias, e aqui falamos que são histórias verídicas, não são aquelas histórias que são contadas por aí, onde o macaco fala, o leão faz aquilo. Não. São histórias verídicas, não são falácias. São coisas que aconteceram. Então, fazendo uso destes versículos, queríamos aqui, com a permissão de Allah, trazer uma história que servirá de lição para todo muçulmano. E esta história foi mencionada no Corão de uma forma geral, de uma forma ampla, de uma forma rápida, e a mesma história foi detalhada no Hadith pelo profeta alayhi salatu wassalam. Essa história é conhecida por Qissatu Ashab al-Ukhdud, aquela que Allah Tabaraka wa Ta'ala menciona no Surat al-Buruj, quando diz قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد إلى آخره. Então, النبي عليه الصلاة والسلام, no hadith relatado por Muslim, na autoria de Suhaib radiyallahu anhu, ele diz sallallahu alaihi wasallam: كان في من كان قبلكم
ملك وكان له ساحر. Que dos povos passados existia rei, وكان له ساحر, e este rei tinha seu feiticeiro, e através deste feiticeiro ele fazia com que as pessoas o adorassem. O feiticeiro fazia as suas magias e através do jinn ele tinha algum conhecimento do oculto, daquilo que as pessoas faziam em suas casas. Quando o rei quisesse que alguém ficasse doente, ordenava o feiticeiro, e assim as pessoas adoravam a ele. Porém, passando o tempo, este feiticeiro atingiu a velhice, e ele disse para o rei: Inni kad kabirtu, olha, eu já estou velho, وأخشى أن يذهب عنكم هذا العلم, e eu tenho receio que esse conhecimento de feitiçaria desapareça entre vocês depois da minha morte. فابعث إلي غلاما أعلمه السحر. Então, antes que isso aconteça, procure jovem inteligente que aprende rápido, traga para mim para eu ensinar a ele a feitiçaria. Vejam qual era a preocupação dele. Alguém que está a ensinar o batil, ele preocupa-se em não, ou seja, preocupa-se em deixar o seu legado. E hoje nós que estamos a pregar o haqq, nenhum de nós quer deixar o seu legado. Outros não querem ensinar porque receiam que o seu aluno seja melhor que ele. Subhanallah. Ele disse: procure jovem para eu ensinar a ele a feitiçaria. Então, foi trazido jovem inteligente, e ele passou a receber aulas de feitiçaria com aquele feiticeiro todos os dias. Saía de sua casa para a casa do feiticeiro aprender. Só que nesta caminhada, neste percurso, havia rahib. O rahib, aqui para melhor percepção, podemos dizer que havia sheikh neste percurso. Ele estava distante das pessoas, distante da cidade, a adorar Allah. Era dos únicos crentes que havia restado. Por quê? Porque o rei havia matado os crentes. Então, ele ficava admirado quando via aquele sheikh a fazer o salat, fazer o sajda, a adorar Allah. Então, dia desses, decidiu aproximar a ele e escutou as suas palavras, escutou palavras de Allah, teve alguma informação sobre quem é o Criador. Então ele ficou impressionado e quis aprender mais. Então ele passou agora com duas madraças. Do lado estava a ser ensinado a feitiçaria e do outro lado estava a ser ensinado o Islã, o haqq. Então ele saía de casa, passava em casa do sheikh, aprendia, depois disso ia à casa do feiticeiro, aprendia. E este era o percurso. Chegou um tempo que, por causa dos atrasos que ele tinha, o feiticeiro começou a castigar a ele. Então foi ter com o sheikh, explicou a situação. O sheikh recomendou a ele, disse: olha, se o feiticeiro lá perguntar por que você atrasou, diga que eu tive uma tarefa lá em casa que me fez atrasar. E se na sua casa também perguntarem o motivo do seu atraso, diga que, olha, a aula lá hoje foi longa, por isso me atrasei. Então, o percurso continuou. Então, dia desses, ele andando, encontrou dabbatun azima, qad habasat an-nas, animal muito grande, talvez feroz, havia
tapado o caminho, não havia passagem. As pessoas não conseguiam passar de um lado para o outro, porque havia um animal que anda ali no meio da estrada. Então o jovem disse: Al-ana a'lam, as-sahir afdal am al-rahib afdal. Então hoje é dia da verdade. Hoje é de saber se o feiticeiro é que é melhor ou aquele sheikh que é melhor. É de saber qual deles está a falar a verdade. فأخذ بحجرة. Então ele pegou uma pedrinha e fez o seu dua: Allahumma in kana amru rahib afdal min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdi an-nas. Oh Allah, se o feiticeiro, se o sheikh é melhor que o feiticeiro, ou seja, se o sheikh fala a verdade, o feiticeiro é mentiroso, então eu penso que mate este animal com esta pedrinha. Quer dizer que se o animal não morresse, então esse era indício que o feiticeiro era melhor. E se morrer, quer dizer que o sheikh era melhor. Lançou a pedrinha, atingiu aquele animal e morreu. Dali ele ficou convicto que o sheikh é quem está a falar a verdade. Contou aquela história para o sheikh e ele disse: olha, você agora já está em um nível melhor que o meu. Agora você já faz o seu dua e Allah aceita na hora. Wa innaka satubtala. Saiba que você será testado. لا تنال الإمامة بالدين إلا بالصبر واليقين كما يقول العلماء. Se você quer ser uma pessoa firme no din, você não há de atingir firmeza no din sem paciência e certeza, perseverança. E Allah já disse: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. As pessoas pensam que serão deixadas de solta só por dizerem que querem Allah e não serão testados. Então, o mesmo aconteceu com esse jovem. Foi colocado em prova para medir o nível de imã que ele tinha. Então, só que o sheikh pediu alguma coisa. Disse: olha, فَإِذَا ابْتُلِيتَ فَلَا تَدُلُّ عَلَيْهِ. Se esses testes começarem a chegar, peço para não mencionar meu nome. Não diga que fui eu quem te ensinei essas coisas. Tenta lá se arranjar sozinho. O homem aceitou. Então Allah havia agraciado a ele e, com a permissão de Allah, يكره الأكمه والأبرص, ele conseguia curar os leprosos. Lepra é uma doença da pele. E o cego, cego de nascença, não é aquele que perdeu a visão depois, não, cego de nascença. E outras doenças ele conseguia curar com a permissão de Allah. Então começou a fazer ali o seu dama, curar as pessoas. Então o rei, como nós sabemos que os governantes sempre têm tido os seus ministros por lá, então ele também tinha um dos seus ministros. E este ministro dele era cego. Então ele ouviu que existe um jovem que consegue curar essa doença, a cegueira. Então juntou riqueza, juntou muita coisa. Foi ter com aquele jovem. Disse: olha, tudo isto aqui é para ti. Ajma'u lak in anta shafaitani. Se você curar a minha doença, eu vou te dar toda essa riqueza. E o jovem disse: Inni la ashfi ahadan. Eu não tenho o poder de curar a ninguém. Imagine a nossa situação. Hoje chegam reclamações das pessoas que têm tratado aquelas doenças de jinn. As pessoas dizem que não conseguem fazer o tratamento porque
As pessoas que fazem esse tratamento estão a cobrar muito dinheiro. Outros cobram 10, 20 mil. Algo que nem ele tem possibilidade de dar a cura. Então vejam a firmeza deste jovem. Ele disse, eu não tenho o poder de curar a ninguém. In anta amanta billah, da'autu Allah fashafak. Se você crer em Allah, eu vou fazer dua e Allah vai te curar. O homem aceitou. Disse, ashhadu an la ilaha illallah. Aceitou o haq, o Islã. E o jovem cumpriu com a sua promessa. Pediu a Allah e Allah concedeu a cura. No dia seguinte, já lá no parlamento, aquele ministro chega com visão e tudo. Ficou lá sentado. Então o rei pergunta, Man radda alayka basarak? Quem que te devolveu a visão? O homem disse, Rabbi, é o meu senhor. O rei pergunta, Awalaka rabbun ghairi? Você tem outro senhor além de mim? Vejam a perversidade deste rei. Você tem outro senhor além de mim? Ele disse, não. Rabbi wa rabbuka Allah. Sim, o meu senhor e o seu senhor é Allah. O rei não aceitou. Começou a castigar a ele. Disse, olha, você vai me dizer quem devolveu a sua visão. Castigou a ele até aquele senhor não conseguir. Ele disse que, olha, tem um jovem lá que me devolveu a visão. Chamaram o jovem. Quem te ensinou? Não queria falar. Foi castigado até não aguentar. Disse que tem um chefe lá que me ensinou. Chamaram também o chefe. Iniciaram pelo chefe como o progenitor de tudo. O rei disse, irji andini. Olha, abandonar esse teu dino. O chefe negou. Então, trouxeram o quê? Al-Mishar, um serrote. E foi cortado ao meio. Colocaram na cabeça e foi cortado ao meio, duas partes iguais. Isso o chefe, porque ele negou abandonar o dino dele. Trouxeram aquele ministro, irji andini, abandona o seu dino. Ele disse, eu não vou abandonar. Fizeram o mesmo, dividiram ao meio. Trouxeram o jovem, irji andini, abandona o seu dino. Ele disse, não, negou. Vejam a firmeza desses homens. Hoje, só porque aconteceu pequena doença, a pessoa já não quer saber mais do Islã. Outro só porque foi na mesquita, levaram o chinelo dele, nunca mais volta no masjid, porque perdeu o chinelo. Esses estão a perder a vida deles em prol do dino. Então, o rei, quando aquele jovem negou, e ele sabia que aquele jovem tinha muita influência na sociedade, e se ele matasse, ia criar um caos na sociedade. Então usou estratégias dele. Chamou o seu exército. Disse, olha, levem este jovem ila jabal kada wa kada. Vão até na montanha X. Subirem lá até idha balagtum durwatahu, até chegar lá no topo. Se ele não negar, se não voltar, ainda continuar com esse dino dele, atirem para baixo. Levaram o jovem, chegaram naquela montanha, subiram. E ele, com aquele imã que tinha, disseram, irji andini, volta lá. Ele fez o seu dua. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Oh Allah, seja-me suficiente com eles do jeito que você quiser. Oh Allah, tome a ele do jeito que você quiser. Quando ele fez o dua, Allah aceitou. A montanha tremeu, todo o exército caiu, exceto aquele jovem. E ele não fugiu. Todo o exército morreu. Se fossem de nós, talvez, aí era só comprar o bilhete, mudar de nacionalidade. Ele não. Saiu dali
foi a caminhar até em casa do rei. O rei, quando viu, ficou admirado. Disse: olha, aqueles que estavam consigo, onde é que estão? Disse: Allah tomou conta deles. Não aceitou. Chamou outro exército mais forte. Disse: اذهبوا به فاجعلوه في قرقور. Levem este jovem, coloquem num barco. Vão até lá, no meio do oceano. Se ele não voltar, atirem no mar. Levaram o jovem. Chegam lá no meio do oceano. Irjandine, que ele negou. E fez o dua dele: Allahumma kfinihim bima shi'ta. Dali mesmo também o mar tremeu. Maremoto, não sei lá. Aquilo virou, todo aquele exército se afogou, exceto ele. Voltou a andar para o rei. Ele ficou admirado, já não tinha como. Não estava a conseguir. Então o jovem lhe disse: Innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bihi. Você não vai conseguir me matar até você fazer o que eu vou te indicar. Se você quer me matar, siga minhas orientações. Disse: quais são? Ele disse: junta as pessoas num único sítio, todas as pessoas. Levar-me, me amarrar numa árvore. Leva o arco e uma flecha assim, assim. Ele detalhou tudo. Então todas as pessoas ali a verem, pega aquele arco e diz: Bismillahi Rabbil Ghulam, e atira o arco. Aí você vai conseguir me matar. Juntar todas as pessoas, me amarrar numa árvore, levar arco e flecha e dizer o quê? Em nome de Allah, o Senhor do jovem, e lançar a flecha. Aí você vai conseguir me matar. O rei estava desesperado, fez isso. Juntou todas as pessoas, amarrou aquele jovem, fez Bismillahi Rabbil Ghulam, e toda a população estava a assistir. Bismillahi Rabbil Ghulam, atirou a flecha. Atingiu aquele jovem e morreu, de fato. Mas as pessoas já sabiam que o rei estava há muito tempo a tentar matar aquele jovem e não estava a conseguir. Então daí, quando as pessoas viram aquele acontecimento, começaram a gritar: Amanna bi Rabbil Ghulam. Nós aceitamos, cremos no Senhor daquele jovem. Subhanallah. Só que o rei não conseguiu ouvir aquilo, saiu e foi para casa. Quando ele foi, toda a população aceitou o Islã. Vejam qual foi a estratégia que ele usou para fazer o da'wah. Ele preferiu sacrificar a sua vida para fazer o da'wah, para chamar os outros para o Islã. Subhanallah. Hoje nós não conseguimos sacrificar o nosso tempo, a nossa riqueza em prol do Islã. Os outros sacrificaram as suas vidas. Hoje você só tirar o tempo de Maghrib para deixar para aprender o Islã não consegue. De Fajr só 1 hora aprender o Islã não quer. Tirar um semeticaz para comprar energia no masjid de água não quer. Sente que está a perder. Mas os outros aqui sacrificaram a sua vida. Então quando um dos ministros também foi ter com aquele rei, disse: olha, أغضبت أن آمن ثلاثة فقد آمن الناس جميعا. Você ficou zangado porque eram 3 crentes. Então saiba que agora toda a população já aceitou o Islã. E aquele era um rei tirano. Ele não aceitou. Disse: vamos fazer uma fogueira. Tragam lenha, acender uma fogueira, trazer toda a população. Aquele que não aceitar, aquele que não voltar do seu dini, atire na fogueira. Por isso vê Ashabul Ukhdud, os companheiros da fogueira. Então, acenderam aquela fogueira, o rei com seus ministros ficavam assim de lado, sentados a assistir. Trazia um por um: Irjiandini, abandona esse dini. As pessoas negavam, era atirado na fogueira. Irjiandini, era atirado na fogueira. Subhanallah. Até que uma das últimas pessoas foi uma senhora com o seu bebê recém-nascido.
foi trazida até aquela fogueira. Foi irji' an dinik, volta lá, abandona esse din. Ela ficou com dúvidas. Começou a reparar o seu bebê recém-nascido, sentindo pena do seu bebê. Então, aí, milagre de Allah. Aquele bebê recém-nascido falou para sua mãe: Ya Ummah, isbiri fa innaki ala al-haq. Oh minha mãe, tenha paciência porque você está no haq. Bebê no berço. Então, para dizer que Isa alayhi salam não foi o único bebê que falou no berço. Existiram outras crianças que falaram enquanto criança. Uma delas é esta. A outra é aquela história de Jureid também. Então, existem crianças que falaram no berço. Então, a criança disse: Ya Ummah, isbiri fa innaki ala al-haq. Tenha paciência porque você está no haq. E ela foi, junto com o seu bebê, foram atirados na fogueira. إن الله قد قلت ما قلت صوابا فمن الله وإن خطأ فمن نفسي ومن الشيطان أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له تواليا وتترى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له معبودا حقا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدقا أما بعد. Em resumo, essa é a história de Ashab al-Ukhdud. E Allah menciona isto no Surat al-Buruj quando diz: Qutila Ashab al-Ukhdud, que os companheiros da fogueira foram amaldiçoados. An-nari dhati al-waqud, quando eles fizeram o que? Acenderam aquela fogueira. Idh hum alayha qu'ud, e eles estavam assim de lado, sentados. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, estavam de lado sentados a presenciar o que estava a acontecer com os crentes. E Allah diz: وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. E estes crentes não foram castigados, excepto por eles crerem em Allah, o Poderoso. O único motivo deste castigo foi imã apenas, não foi outra coisa. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. E Allah diz: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Aqueles que castigarem os crentes e não voltarem, não se arrependerem, terão um castigo doloroso, Jahannam. E Allah também diz: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. E aqueles que crerem em Allah e praticarem boas ações terão como recompensa o Jannah, na qual por baixo dele correm rios. ذلك الفوز الكبير. E Allah diz que esta é a maior vitória. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Aquele que for afastado do Jahannam e introduzido no Jannah, faqad faz. Esse já triunfou. Então, vejam, podemos aqui tirar algumas notas, algumas lições desta história. É preciso, porque Allah diz: فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. É para a pessoa meditar. Como nós já apontamos antes, que o feiticeiro, ele fez de tudo para deixar o seu legado. Então você, como muslim, também deve tentar ao máximo deixar o seu legado. Deve deixar o seu legado. Se você tem ilmo, transmita esse ilmo para alguém
que possa dar continuidade depois de si. Se você tem dinheiro, faça algo, sadaqatul jari'a. Construa uma mesquita, abra um poço, algo que vai beneficiar as pessoas. Tem filhos, leve aqueles filhos para a madraça, para trabalhar em prol do Islã. Deve fazer de tudo para deixar o seu legado. E outra coisa é a questão de da'wah. E aqui as pessoas pensam que o da'wah é algo específico para quê? Os mashayikh. Isso está errado. Sheikh Khamis al-Zahrani, hafidhahullah, ele diz: "Kullu man qala la ilaha illallah fad-da'wa mas'uliyati." Todo aquele que diz la ilaha illallah, então o da'wah é sua responsabilidade. É admirável quando alguém chega e diz que quer abraçar o Islã e vai ter com alguém que já está no Islã há 10, 20 anos. Diz que, olha, eu quero abraçar o Islã. Este mesmo que já está há 20 anos no Islã tem que esperar o Sheikh fulano aparecer para reverter a ele para o Islã. Ele não conhece nenhum procedimento. Às vezes tem que levar ele para o masjid para ele encontrar com o imã para aceitar o Islã. Então, todo aquele que diz la ilaha illallah, o da'wah é sua responsabilidade. E o Sheikh também diz: كل واحد منا عنده طاقته, que cada um tem sua especialidade. واحد طاقته الكلام فيتكلم. Então, uma pessoa pode ter a especialidade de falar, ser eloquente, tem ilmo, vai transmitir esse ilmo. O outro tem dinheiro, leva esse dinheiro, vai patrocinar a este alim para propagar o Islã. É assim. Então, todo aquele que diz la ilaha illallah, é responsabilidade dele fazer o da'wah. Aquele seu vizinho que não é muçulmano, no dia de Qiyamah, de vir contra si, dizer: Ya Allah, esse me via lá, nunca em nenhum dia veio falar comigo sobre o Islã. E aí você está comprometido. Aquele colega lá na escola, no serviço que você tem, você deixa assim, há de vir, Ya Allah, esse sempre deixava-me ali no serviço e ia fazer salat, mas nunca em nenhum dia chamou a mim para ir fazer salat. Então, o da'wah é responsabilidade de todos. E aqui também no da'wah, aqui fala-se de um ghulam, de um jovem. E nós podemos ver qual é o impacto que o jovem tem na transformação de uma sociedade. O jovem tem grande impacto na transformação de uma sociedade. E outra coisa que podemos tirar aqui como nota: لا تنال الاستقامة إلا بالعلم. لا تنال الاستقامة في الدين إلا بالعلم. Se você quer ser firme no din, ser forte no din, o segredo é o ilm. Quando é que este jovem ficou forte no din? Quando começou a aprender o ilm com o Sheikh. Antes dele ter o ilm, não estava nada firme. Você pode fazer salat, pode jejuar, pode dar zakat e tudo. Mas a coisa que terá mais impacto é o ilm. Porque por vezes você pode pensar na sua cabeça que está a fazer salat, enquanto na verdade está a fazer ginástica. Por vezes pode pensar que está a fazer jejum, enquanto está a fazer dieta. Pode pensar que está a fazer salat de tahajjud, enquanto está a fazer o turno de noite. O profeta disse: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. É bem possível que um jejuador, uma pessoa que acha que está a jejuar, não ganhe nada do seu jejum, exceto a fome. E alguém que acha que está a fazer o qiyam al-layl não ganhar nada exceto o cansaço.
Então, o istiqama, a retidão no dino. Se você quer aumentar o seu iman, aposte no conhecimento. Aposte no conhecimento, porque o ilmo e o iman, o taqwa, andam juntos. واتقوا الله ويعلمكم الله. Teme Allah que Allah vai vos dar ilmo. إنما يخشى الله من عباده العلماء. As pessoas que mais temem Allah são os ulamás. Então, o istiqama no din é adquirido através do ilmo. Preciso ter conhecimento, aprender. Então, existem várias lições que nós podemos tirar aqui. A confiança em Allah é uma das lições. Se eu confiar em Allah, este jovem foi até lá, confiando em Allah, fez dua, deixou tudo na mão de Allah. Allah aceitou o seu dua. E outra coisa, o da'i também deve saber que ele será testado. Você, como da'i, não pode pensar que as pessoas vão ficar satisfeitas consigo. Então, se você é da'i e toda a gente gosta de si, deve rever a si mesmo. O que é que está a falhar em si? Próprio Nabi alayhi salatu wassalam, porque você não vai dizer que você usa boas metodologias. Não existe melhor metodologia de da'wah do que a metodologia do Nabi alayhi salatu wassalam. Mas ele foi chamado de feiticeiro, foi chamado de curandeiro, maluco, foi apedrejado. Então você, como da'i, deve saber que eu, como da'i, como muslim, vão existir sempre pessoas que não vão gostar de mim. Sempre há de existir pessoas que não vão gostar de si. Sempre vão falar mal de si nas suas costas. Mas isbir fa innaka ala al-haq. Tenha paciência porque você está no haq. Isso você deve saber. O da'i sempre há de enfrentar a adversidade no da'wah. Então não pode ser um motivo de você desistir. É só continuar com o da'wah. Por isso o Imam Ahmad bin Hanbal, para terminar, rahimahullah, ele disse: taraktu rida an-nasi hatta astati'a an atakallama bil haqq. Eu deixei de me preocupar com a satisfação das pessoas para que eu conseguisse falar o haqq. Ou seja, enquanto você querer que as pessoas tenham uma boa imagem sua, você nunca vai falar o haqq. E quando você vir combater o shirk, tem um mushrik aí de lado que não vai gostar de si. Você vai combater o zina, tem alguém que está fazendo zina que não vai gostar. Fala de juro, alguém está fazendo juro lá, não vai gostar. Então não se preocupe com o que as pessoas, a imagem que você tem diante das pessoas. Isso vai lhe permitir você falar o haqq. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك إيمانا خالصا اللهم إنا نسألك إيمانا لا نفاق بعده ويقينا لا شك بعده وإخلاصا لا رياء بعده برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحينا على خير حال وأمتنا على خير حال وقلوبنا جميعا إلى خير المآل اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ثبت قلوبنا على دينك اللهم ثبت قلوبنا على دينك اللهم ازدنا إيمانا اللهم ازدنا إيمانا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله